Sábios conselhos.
coragem, com fé e muita confiança. E sei que com tuas bênçãos, um dia no céu eu vou morar. Eu vou morar. Eu vou morar. Belíssima.
povo apostólico fiel, estar bem firme neste caminho até o céu, nos momentos em que nos reunimos na Igreja Apostólica, cantamos belos sinos, temos certeza que muitos anjos estão cantando e louvando, prestando glorificação ao poder na Trindade excelsa da Santa Rosa de Maria Santíssima, tornando a reunião mais poderosa. Santa, ungida, belíssima, estimados irmãos e irmãs. A partir deste momento irei oficializar a nossa reunião. Aqui estamos reunidos e unidos para recebermos a bênção de Deus. É com muito júbilo em minha alma que apresento a todos os amados irmãos e irmãs a minha saudação, desejando as preciosas bênçãos de Deus, o nosso eterno Pai, como também do Teu divino e amado Filho Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da nossa querida e santa Vó Rosa, o nosso Espírito Consolador, e também do pastor por excelência, o nosso santo e querido irmão Aldo. Na esperança de que todos que vieram para esta santa reunião, vieram com um desejo sincero de serem alimentados com as virtudes preciosas do poder glorioso desses santos. Portanto, espero que este momento seja um momento de grande proveito para todos, que todos aproveitem esta oportunidade que nos é concedida de aqui estarmos neste tabernáculo santo, que representa a casa de Deus nesta terra. Portanto, eu convido, por gentileza, os que puderem se colocar em pé e em sentido de reverência ao nosso Deus. Assim oremos. Amantíssimo Deus e eterno Pai Celestial, prestamos a Ti neste momento, ó Pai, o nosso louvor, adoração e gratidão, e também os nossos agradecimentos por todas as bênçãos e graças que o Senhor tem nos proporcionado, por esta oportunidade que nos deste de aqui estar. Por isto, Te pedimos, ó Pai, que estenda a Tua mão poderosa, cobrindo a todos nós com o Teu manto santo. Peço também a bênção, a proteção e o amparo de Jesus, o Teu Filho amado, da Virgem Maria Santíssima, da nossa querida e santa Vó Rosa, como também do nosso santo e querido irmão Aldo, que possa neste momento, ó santa e querida Vó Rosa, olhar por nós, e juntamente com o Teu sucessor e pastor por excelência, o nosso querido Primaz, possa interceder diante do poder do Pai em favor de todos nós, em favor desta santa reunião.
para que a mesma seja realizada com muita perfeição e possa também ter a tua aprovação, e que os nossos louvores possam chegar até o trono do nosso Pai como um cheiro suave, e que possamos também aproveitar esses momentos que teremos para nos interiorizar da mensagem, tanto cantada como também da mensagem falada, que a mesma possa falar aos nossos corações, nos instruir, dar-nos sabedoria e entendimento para compreendermos os mistérios dos céus, para que também sejamos alimentados com as virtudes preciosas, para que tenhamos o nosso espírito forte, para que possamos vencer em nossa caminhada para a glória celestial. Por isto, ó Santa e Bendita Vó Rosa, creio que a Senhora e o nosso Santo Irmão Aldo está com os teus olhares divinos voltados a nós e derramando de suas virtudes. Por isso, envia o teu poder, poder de santos e anjos, santos que estão sob o comando da Senhora, a que possa fazer presente, sondando todos esses corações e concedendo a cada um este alimento precioso dos céus, para que, ao término desta reunião, todos possam sair daqui mais fortalecidos, cheios da graça e da virtude do teu poder, para que possa trilhar neste caminho para a glória celestial, sempre de cabeça erguida, defendendo a autoridade desta igreja e o poder glorioso da Senhora como Espírito Consolador. Por isso, abençoe grandemente a todos. E também peço a tua bênção àqueles que não puderam comparecer. Que a Senhora retribua a todos em bênção dos céus. E se há ainda alguém a caminho, que possa chegar e partilhar conosco desta alegria de participar desta santa reunião. E assim, confiantes, tendo toda essa certeza que a Senhora já tomou todas as providências para abençoar grandemente todo o transcorrer desta reunião, é que eu declaro a mesma iniciada para a honra, glória e louvor do teu santo e bendito nome. Amém. Cantaremos o número 1 do nosso hinário, Igreja Forte. Pecado.
Apostólica, Igreja Sublime do Amor.
Há um santo de grande poder lá no céu. Este santo que vou exaltar, ele me transmite tanta paz, conforta, me ajuda e só o bem me faz. Foi um grande presente que Deus nos deu, pois um galardão de profeta de Deus recebeu. O irmão Waldo, o santo Waldo, o irmão Waldo, o santo Waldo. Estou falando, foi formado por Deus e um povo está abençoando. Este povo ele protege com muito amor, pois realiza a obra de Jesus, o Salvador. Assim o Mestre Divino ensinou: amai ao próximo como a ti mesmo. Este ensino ele deixou. O santo Waldo, humildade, muita fé. Recebeu todos os dons do Consolador, protegidos e bem-aventurados serão todos aqueles que aceitarem os seus conselhos, pois ele com a santa vovosa nos guiam com sabedoria.
assim devemos unidos lhe servir com muita alegria. O irmão Aldo, o santo Aldo, humildade, muita fé, para um dia chegarmos com ele lá no céu. O irmão Aldo, o santo Aldo, queremos amor, merecer pra fazer esta igreja crescer com amor. Assim devemos unidos lhe
servir com muita alegria. O irmão Aldo, ele é o Santo Aldo.
batizei para viver e para nunca mais morrer. Santo batismo ungido pela unção celestial. Quanto esperei por este dia, hoje confirmo minha fé divina. Agradeço-te, Jesus, meu Salvador, que nas águas do Rio Jordão nos ensinou a recebermos com santidade o santo batismo. Adoro-te, Santa Vó Rosa, bendita, meu Santo Espírito Consolador, com meu primaz, o teu sucessor. Me das a oportunidade para que eu possa expressar a minha gratidão. Estimados e amados irmãos, agora chegou o momento também muito valioso e precioso. Sei que todos os atos aqui apresentados têm o seu valor, mas a mensagem, irmãos, ela completa a nossa reunião. Portanto, é um momento que temos para meditar sobre a missão desta igreja e o ministério glorioso desses santos que formou esta igreja na terra e a dirige, como a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, que muito lutou em favor da obra desta Santa Igreja Apostólica. Aproveito esse ensejo para agradecer a presença de todos e também aos internautas que estão nos acompanhando este trabalho maravilhoso, que a Santa Vó Rosa abençoe grandemente a todos. E antes de adentrar esta mensagem, para que os irmãos possam conscientizar do grande poder que sobre nós está e possa sentir esse poder desses santos poderosos, eu irei ler aqui
um depoimento de fé da Congregação Apostólica de Redenção no Pará. Recebemos a carta do irmão Rosevando Fernandes de Araújo, assim testemunhando: no dia 6 de dezembro de 2019, ao dirigir um veículo pela BR-153, com destino a Barretos, em São Paulo, eu, meu pai e minha sobrinha, ao nos aproximar de Guaraí, em Tocantins, perdi o controle da direção do veículo numa velocidade de 120 km por hora. O carro saiu da pista e houve vários capotamentos, até colidir com uma árvore a 20 metros da pista. Minha sobrinha foi arremessada para fora do veículo, vindo a sofrer um lixamento no asfalto. E antes do carro bater na árvore, pois se ela estivesse no banco no momento da colisão, não sobreviveria, pois o teto do veículo encostou no local em que ela estava. Meu pai estava no banco traseiro com um cinto de segurança devidamente colocado e não sofreu nenhuma escoriação sequer. Saiu ileso do acidente. Eu tive algumas fraturas nas costelas, na clavícula, mas fui socorrido e tudo ocorreu muito bem, pois fomos socorridos pelo serviço de saúde local. Lembro-me que, no momento do acidente, clamei pelo nome da Santa Vó Rosa e perdi os sentidos, vindo acordar após a colisão. As pessoas que presenciaram tudo diziam: vocês receberam um grande milagre. Louvamos e agradecemos a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Senhor, a Santíssima Virgem Maria, a Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo, nosso profeta. Assino Rosevando Fernandes de Araújo, e o meu pai Joaquim Ferreira de Araújo, e minha sobrinha Kelly Cristina Fernandes da Silva. O veículo deu perda total. Então está aí, irmãos, este lindo testemunho. E agora, adentrando a nossa mensagem, conto com a reverência de todos para juntos meditarmos nesta mensagem, a qual nos esclarece sobre o valor do ministério do Santo Irmão Aldo para a Igreja Apostólica. No passado do povo de Deus, existiram profetas poderosos em obras e palavras. Santo Elias, um dos profetas mais memoráveis da história sagrada, realizou feitos extraordinários em favor da obra de Deus, livrando seu povo de deuses falsos e da idolatria, que é um dos terríveis pecados que destrói a fé de um povo e leva à perdição. O profeta Daniel, que glorificou ao Senhor e o fez conhecido num povo totalmente pagão, fez revelações magníficas, provando ser o nosso Deus, o único Deus e Senhor do universo. A missão de profeta é revelar a Deus e manifestar o seu poder entre o povo. Esta foi a missão do Santo Irmão Aldo entre nós durante 44 anos, nestes tempos da regeneração e da era do Consolador, com a missão de santo pastor do rebanho de Jesus e de sucessor do Santo Consolador,
E junto com a Santa Vó Rosa, ele, irmão Aldo, tem a missão de tomar conta do povo apostólico, junto com todo o poder celestial. Sua missão, quando esteve entre nós, foi de livrar a nossa igreja de toda a corrupção, do mundanismo, e santificar o nosso povo para servir a Deus com toda a santidade e justiça. Além do glorioso ministério da Santa Vó Rosa, o santo irmão Aldo contou com todo o poder destes poderosos profetas do passado, dos santos apóstolos, de Maria Santíssima e de toda a graça e virtude de Jesus nosso Senhor, para que pudesse e possa continuar nos guiando no verdadeiro caminho que nos conduz aos céus. Mas cada apostólico precisa estar muito consagrado e santificado para que o nosso querido santo irmão Aldo possa proteger e amparar cada apostólico e tomar conta do seu espírito, da sua vida e do seu lar, para que seja feliz e abençoado, e guiá-lo no caminho do bem e da verdade. Portanto, tudo é possível para quem crer e obedecer a nossa doutrina e disciplina. Após a coroação da Santa Vó Rosa nos céus, como Espírito Consolador, de imediato o santo irmão Aldo passou a nos dirigir na missão de sucessor e representante da Santa Vó Rosa entre nós, como profeta do Senhor. E junto com o santo Consolador realizou um ministério de grande glória, promovendo milagres importantes, cujos testemunhos estão em nossos arquivos, livrando nosso povo de tantos males, perigos e doenças. O mais importante é como livrou e tem livrado a nossa igreja da corrupção, do mundanismo e das heresias, que são as falsas doutrinas que leva um povo à perdição. Esta foi a missão do santo Elias, do santo Daniel, do santo Moisés e de todos os profetas do passado e dos santos apóstolos: livrar o povo da corrupção e ensiná-los a regra do bom viver e a amar a Deus de todo o coração. Todos esses santos muito ajudaram e atualmente estão ajudando a Santa Vó Rosa e o nosso santo irmão Aldo a levar nossa igreja a ser vitoriosa na luta contra o pecado, o mundanismo e toda a corrupção. O profeta Daniel e o profeta Santo Elias sempre estavam com o nosso primaz, cooperando com ele para ajudá-lo na sua gloriosa missão de dirigir a nossa igreja durante o seu ministério aqui na terra. E atualmente estão lado a lado com o nosso santo irmão Aldo e todos os santos profetas e os santos apóstolos na grande batalha para proteger todos os que estão crendo na missão profética de nossa igreja e ajudar os nossos pastores, regentes e coristas no seu importante ministério de levar avante a obra de nossa igreja. O ministério do santo irmão Aldo foi muito valioso para a obra de nossa igreja, porque dependíamos da graça da Santa Vó Rosa, da sua presença constante em nosso meio, da presença de Jesus nosso Senhor, da Virgem Maria, dos santos apóstolos, dos santos profetas, enfim, de toda a corte celestial,
e dos santos e anjos para podermos ser uma igreja vitoriosa a cada dia. E isto só foi possível com a presença e o dom precioso do Santo Irmão Aldo, para receber toda a direção de Deus, de Jesus e da Santa Vó Rosa. Muitas vezes ele ia diante de Deus para receber suas ordens para a santificação de nossa igreja. E atualmente, como santo pastor deste rebanho de Jesus e do Consolador, continua recebendo de Deus o Pai suas ordens e orientações para ajudar a nossa igreja a vencer todo o pecado e santificá-la para ser a igreja vitoriosa, inspirando as nossas reuniões e mantendo viva a fé nos corações dos verdadeiros apostólicos. Precisamos contar sempre com este poder para inspirar os nossos pastores, regentes, músicos, coristas e todo o nosso povo e todos os que estão crendo na mensagem de nossa igreja, dando toda a sabedoria para que possamos vencer. E os nossos pastores saibam ensinar o nosso povo a regra de um bom viver, da boa moral, dos ensinos doutrinários. E os pais a serem sábios para dar bons conselhos para os seus filhos. Todos dependem da bênção e da proteção do Santo Irmão Aldo. Entretanto, para o Santo Irmão Aldo ajudar cada apostólico, precisamos estar unidos como irmandade e estarmos unidos a ele, Santo Irmão Aldo. Estar unido a ele é confiar nele e lhe obedecer. Todos os filhos que são obedientes aos seus pais são bem-sucedidos na vida. Igualmente, os que forem fiéis ao Santo Irmão Aldo e à sua igreja serão também felizes e abençoados. Pela felicidade e glória que nos concederam Deus Pai, Jesus nosso Senhor, o Divino Espírito Santo, Maria Santíssima e a Santa Vó Rosa, em termos sido dirigidos e orientados pelo nosso Santo Irmão Aldo, e por sabermos que ele continua ainda mais presente entre nós, com todo o seu poder e virtudes, prestamos ao nosso Santo Pastor Irmão Aldo todo o nosso louvor, adoração e gratidão. Portanto, convidamos nossos irmãos para participarem de nossas reuniões festivas em nossa sede e em todas as nossas congregações, pela passagem do aniversário natalício do Santo Irmão Aldo, em 31 de agosto, glorificando este servo de Deus vitorioso e agradecendo por ele estar ao lado da Santa Vó Rosa, abençoando, amparando e lutando pela vitória do seu povo aqui na terra. Estimados e amados irmãos, aí está, direcionado aos nossos corações, esta linda mensagem, que refere sobre o valor do ministério do Santo Irmão Aldo, ou seja, o valor que representa para a nossa igreja, o valor do ministério do Santo Irmão Aldo. O ministério do Santo Irmão Aldo é de um valor imensurável, porque cumpriu e cumpre em sua vida e no seu ministério duas importantes promessas de Jesus. Primeiro, por ser o último profeta que pisou nesta terra. E em segundo lugar, por ser o pastor por excelência deste rebanho apostólico. Missão esta de grande significado
para a obra desta igreja apostólica. Ministério este que cumpriu em nosso meio com muita dedicação e amor, pois o irmão Aldo sempre esteve e está em nosso meio, nos guiando com mão forte. Ele sempre cuidou de todos nós com muito amor e carinho, como um pai cuida de um filho. No entanto, temos um hino que diz: Ele é Pai, Ele é Amor, e é o sucessor do Consolador. Portanto, é importante que todos nós, neste dia que se aproxima do dia do teu aniversário, prestarmos a Ele o nosso mais sincero louvor, adoração e gratidão por tudo o que Ele fez e faz em nosso favor. Ele, irmão Aldo, é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, pois nos momentos mais difíceis de nossa vida, Ele sempre esteve e está presente, dando-nos todo o consolo, toda a paz e proteção dos céus, hoje em espírito e verdade, porque não se encontra mais entre nós em seu corpo físico. Por isso que é importante todos nós procurarmos sempre confiar nele e não duvidar, mas ter uma fé verdadeira, porque todos sabem que, irmãos, a dúvida, ela traz a desconfiança, a incerteza, e isso prejudica muito a sua maneira de se portar diante desse santo de Deus. Porque vejam que o nosso santo irmão Aldo, durante o seu ministério nesta terra, ele muito trabalhou para preservar em nosso coração esta verdadeira fé, para que nós confiássemos nele de coração e também com o desejo de obedecer. Porque somente dizer eu creio em ti, irmão Aldo, mas não procura fazer a sua vontade, eu digo, irmãos, que isto não irá dar prova do seu amor por ele. O que prova o nosso amor pelo nosso santo irmão Aldo é a nossa obediência, é seguir passo a passo tudo que ele nos ensinou durante o seu ministério nesta terra. Porque vejam, amados irmãos, que foi 44 anos de ensino. Então vejam que todos nós temos ensinos com sobejo para viver uma vida perfeita diante dos olhos de Deus e para alcançar, durante a nossa jornada nesta terra, a santificação e o preparo do nosso espírito para um dia, ao encerrar a nossa jornada nesta terra, alcançarmos a glória dos céus. Porque ele, com muito amor, trouxe para nós todos esses ensinos. E muito lutou para que nós estivéssemos sempre atentos e sempre firmes nesta fé. Então, por isso, irmãos, nós devemos vigiar e reconhecer o valor do ministério do santo irmão Aldo para esta igreja, para todos nós. Porque ele muito lutou para ver em nós a felicidade, a alegria, a paz. E todos aqueles que são fiéis têm gozado desta paz e gozam desta paz. Por isso não podem desanimar ou muitas vezes retroceder, muitas vezes querer voltar atrás. E com o passar dos tempos, esquecer dos seus preciosos ensinos e começar novamente a fazer as suas vontades. Porque, infelizmente, muitos desobedecem a nossa doutrina e disciplina para, muitas vezes, satisfazer as suas vontades, esquecendo da sua submissão a esses santos de Deus. Porque nós, quando entregamos a eles, nós fizemos um voto de bem servir,
de ajudar, de colaborar, de obedecer em tudo os seus ensinos. Então não podemos deixar com o passar do tempo ir esquecendo esses ensinos e voltar novamente ao pecado. Por isso é importante estar sempre com o nosso pensamento ligado ao nosso santo e querido irmão Aldo, para que ele possa nos ajudar até o final de nossa jornada nesta terra. Porque nós precisamos muito da sua graça, da sua proteção, do seu amparo para vencer. E ele está pronto para nos ajudar e está intercedendo constantemente em nosso favor. Agora só nos resta fazermos a nossa parte. Portanto, prezados irmãos, neste dia do aniversário do santo irmão Aldo, vamos dar a ele esta alegria de provar a ele o nosso amor e o nosso desejo de nos aperfeiçoar a cada dia, através dos ensinos que ele nos deu, porque são esses ensinos que nos faz alcançar esta perfeição, desde que nós obedeçamos e fazemos tudo de conformidade com aquilo que ele nos ensinou. Irmãos, eu não vou mais além porque o tempo não permite. Tenho muito o que falar, mas o tempo não permite. Portanto, eu passo para outra mensagem, também muito importante, que é a mensagem do batismo. Portanto, diz aqui, o voto do batismo deve ser feito com muita fé e amor. Todos os que irão se batizar precisam dar muito valor ao seu batismo, ato de fé, de grande significado para a sua vida e a sua alma, sendo muito fiéis e obedientes aos ensinos do santo irmão Aldo, que são os mesmos que Jesus e a Santa Vó Rosa nos transmitiram com tanto amor. Antes de adentrarem ao tanque batismal em nossa sede para serem submersos nas águas, farão o voto do batismo, prometendo a Deus Pai, ao Divino Espírito Santo, ao nosso Senhor Jesus e à Santa Vó Rosa, que serão obedientes à doutrina e à disciplina da Igreja Apostólica e que viverão de maneira honrada, justa e honesta em todos os dias, de sua vida na terra. Os mais jovens também devem dar muito valor ao seu batismo e ao voto que farão antes de serem batizados, para poderem cumprirem um ministério abençoado nesta Igreja Apostólica. O nosso santo irmão Aldo sempre recomendava aos pais e às mães que ensinasse os seus filhos e filhas menores que iriam se batizar, para que fossem sempre obedientes aos ensinos que ele nos deixou e que desse muito valor ao sacrifício de Jesus e à Santa Vó Rosa, que Jesus e a Santa Vó Rosa fizeram em favor da felicidade deles e da sua salvação. Eis o voto que farão no dia do seu batismo. Prometo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, da Virgem Maria, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, deixar do mundo e de todo o pecado, obedecendo à doutrina e à disciplina da Igreja Apostólica. Prometer é comprometer-se a cumprir. Nesse caso, a vontade soberana de nosso Deus, de Jesus, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. É prometer que será obediente à disciplina e à doutrina de nossa Igreja e que aceitará com amor e fé os nossos ensinamentos e conselhos. Façam este voto com muita fé e confiança na Santa Vó Rosa, em Jesus nosso Senhor, em Maria Santíssima e em nosso santo irmão Aldo. E estes santos lhes ajudarão a vencerem e a serem muito felizes e abençoados em todo o seu viver.
Então, a todos os batizandos, aí está esta mensagem para que possam se preparar. Portanto, por quê? Os que irão se batizar precisam estar em perfeita obediência. É porque a sua obediência a todos os preceitos doutrinários e disciplinares de nossa igreja é a prova de que a sua pessoa creu e está disposta a viver em santificação e a viver submisso ao poder de Deus, de Jesus, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Podemos observar tudo isso sobre o que Jesus disse a respeito do batismo. Quando disse, e está registrado nas Escrituras, aquele que crer e for batizado será salvo, mas quem não crer já está condenado. Então observe, prezados irmãos, através dessas palavras de Jesus, que para receber em sua alma o santo batismo é preciso primeiramente crer, depois se batizar. Aí sim terá a sua salvação. Mas precisam também entender que esta salvação que a sua pessoa irá receber após o seu batismo, para que ela se concretize em sua vida, é necessário, irmãos, lutar e se esforçar para obedecer até o final de sua vida nesta terra. Porque, do contrário, poderão perder toda a unção que recebeu no momento do seu batismo. Por isso que o irmão Aldo sempre aconselhou aos batizando a se preparar, para que ao fazer este voto, faça com muita sinceridade e com o desejo de obedecer. Porque se não tiver em seu coração este desejo, esta vontade de viver santamente nesta terra, eu digo, irmãos, que o seu batismo não terá valor algum. Então, para que o seu batismo tenha este valor, é preciso viver de conformidade o voto que irão fazer naquele momento, ao adentrar as águas batismais, porque ali será sepultado todo o seu passado de pecado e ressurgirá uma nova criatura para Deus. Então é necessário fazer este voto com muita sinceridade e com muita fé e com o desejo de ser fiel até o fim. Portanto, fica aí o conselho a todos os batizandos, porque há um tempo ainda suficiente para se preparar, para neste dia receber o seu batismo, cumprindo com a justiça de Deus e a vontade de Jesus nosso Senhor. Amém. Irmãos, antes de orar para encerrar, ouviremos uma mensagem cantada pelo coral, que traz o título Doces Palavras. No irmão Aldo, um sentimento no meu coração aparece forte, muito forte, transbordando de emoção. Faz lembrar suas palavras, seus gestos de amor, ecoando em meu pensamento tudo o que ele falou. Palavras doces ele
não tem como não lembrar, sem querer emocionar. Sua presença é muito forte, impossível não amar. Amor incondicional, presente em nossa vida, levarei no coração, sempre forte até o final. Amém. Estimados e amados irmãos, chegamos ao término de nossa santa reunião. Eu aproveito o ensejo para agradecer imensamente a todos pela sua presença, pela sua reverência prestada a esta reunião. Tenho certeza que isto agradou muito a Santa Vó Rosa e o nosso santo irmão Aldo, que sempre pediram reverência em nossas reuniões. Que todos continuem com esta fé, buscando sempre se aprimorar cada vez mais no seu estado espiritual, para que, na verdade, sejamos um povo forte, a Igreja a baluarte da verdade. Então, eu agradeço o trabalho dos obreiros, diáconos, diaconisa, como também o trabalho do conjunto coral, por essas mensagens cantadas, que muito contribuiu para a realização dessas duas reuniões que aqui pude realizar. Também, particularmente, agradeço pela oportunidade que tive de estar com os irmãos nessas duas reuniões. Para mim foi motivo de muita alegria e contentamento. Por isso, eu agradeço muito ao Santo Irmão Aldo pelas oportunidades que ele tem me concedido. Agradeço também os colegas de ministério que aqui estão presentes, nos prestigiando, que também a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo possam lhes ajudar na sua importante missão de ajudar a divulgar esta mensagem gloriosa da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Agradeço aos internautas por ter nos dado esta honra de nos acompanhar durante este trabalho. Que a Santa Vó Rosa também possa abençoar grandemente a todos. Agradeço também aos irmãos da filmagem por este trabalho muito importante e valioso para a divulgação do nome glorioso destes santos poderosos. Então, que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo,
abençoe grandemente a todos. Meu muito obrigado e convido a todos a se colocarem em pé, em sentido de reverência ao nosso Deus. Assim oremos. Amantíssimo e glorioso Deus, nosso eterno Pai Celestial, quanta alegria vai em nossos corações, porque creio eu que todos que aqui estão, estão sentindo esta alegria em seu coração, por esta oportunidade maravilhosa que o Senhor nos concedeu, de aqui nos reunirmos e unirmos num perfeito amor, apresentando ao Senhor a nossa adoração e gratidão por todos os benefícios e graças que o Senhor tem nos concedido, pela vida, pela paz que tem nos proporcionado. Agradeço muito por esta oportunidade que concedeu a todos nós. Agradeço também a Jesus pelo sacrifício dele, lá no passado, onde pôde resgatar grande parte da humanidade. Eu digo grande parte porque nem todos aceitaram o seu sacrifício. E agradeço muito a ti, ó Jesus, também pela manifestação do Espírito da Verdade que o Senhor tanto se referiu, que é o consolador de sua gloriosa promessa, a nossa querida e santa Vó Rosa, que recebeu esta importante missão e se encontra lado a lado do Senhor na glória celestial, juntamente com o nosso pastor por excelência, para dirigir-nos neste caminho para a glória celestial. Agradeço também a ti, ó querido Primaz, pelas bênçãos que tem nos proporcionado, por ter sempre olhado por nós, pelo carinho e amor que tem dispensado a todos nós. Agradecemos de todo o coração a ti, por tudo que fez por nós. E agora, peço, pois, que derrame dos céus as tuas bênçãos, recompensando a todos esses teus filhos por esses momentos dispensada a esta reunião. Que as virtudes preciosas estejam presentes no coração de todos. Que todos os ensinos que tem aprendido nesta igreja possam lhe servir como um escudo para que possa se defender do mal e sempre seguir o bem, sempre estar em obediência e consagração, servindo a Senhora, o Senhor querido Primaz e a todo o reino dos céus. E agora, peço a tua bênção também a estas pessoas cujos nomes aqui foram colocados nesta caixinha pedido de oração. Eu não sei quais são os seus problemas, mas a Senhora sabe, porque com a Senhora está o poder da onisciência e onipresença. Então leve até eles a tua perfeita paz, curando os que estão enfermos, doentes, acamados, em seus lares e até mesmo no leito de hospital, para que eles possam se recuperar na saúde, dando saúde ao seu corpo, vida ao seu espírito, para que eles possam gozar de toda a felicidade do teu reino. E, enfim, todos os problemas de suas vidas, que tanto estejam lhes perturbando, sejam solucionados, e todos gozem de saúde, de paz e felicidade. Portanto, prezados irmãos, creiam e confiem neste poder sobrenatural que está sobre nós, que é o poder da Santa Vó Rosa, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima e também do pastor Santo Irmão Aldo. E receba, pois, a bênção que ele lhes concede, que todos possam sair daqui tendo um bom retorno aos seus lares e possam chegar em paz, ter uma ótima noite de descanso e paz e uma próxima semana de muitas realizações. Creiam assim, tenham esta fé e recebamos, pois, as bênçãos gloriosas que esses santos de Deus nos concede neste momento. Amém.